polícia da capital apreendeu esta manhã uma variedade de produtos eletroeletrônicos. A suspeita é que eles tenham sido desviados de transportadoras e de empresas do Distrito Industrial. A investigação foi comandada pela Seccional Sul com apoio de militares da 2ª SICOM. A polícia chegou ao galpão no bairro Santa Luzia, na zona sul de Manaus, depois de uma denúncia de que no local havia produtos eletrônicos que foram desviados de uma empresa do polo industrial de Manaus. A empresa, através de investigadores particulares, chegaram até esse local e nos acionaram informando que aqui nesse local estaria uma carga desviada de uma balsa. E nós fizemos a verificação. E encontramos esse galpão abandonado, essa mercadoria, provavelmente furtada, né? Dentro do galpão, a carga de produtos eletrônicos era monitorada por câmeras, mas a polícia não encontrou ninguém no local. Minutos depois, este homem se apresentou como advogado do proprietário. Ele disse que o cliente dele é dono de estabelecimentos comerciais no centro da cidade e que usa o galpão para guardar as mercadorias. O que o nosso cliente nos informou é que esse material dele tudo tem nota fiscal, né? E pediu para que a polícia faça o levantamento de tudo e nós vamos apresentar no momento oportuno todas as notas fiscais de todo quanto é material que está presente no depósito. Na frente do prédio, a placa indica que ali funcionava uma empresa de comércio de motocicletas, mas o advogado garantiu que não se trata de uma empresa de fachada. Bem, o que ele me informou quanto a isso é que ele tem diversas empresas, né? Então algumas faliram, como no caso dessa daqui. Como essa empresa dele que importava realmente motos, e essa empresa que foi à falência. E ele, o prédio, não sei se o prédio é dele, mas utilizou apenas o local como depósito dele. Durante o tempo em que a polícia esteve no local, vários representantes de empresas de transporte que já tiveram alguma carga desviada foram até o local para conferir as mercadorias. Depois de consultar o número de série dos produtos, foi constatado que este lote com 96 micro-ondas é fruto de roubo. Até o momento, ninguém foi detido, mas a polícia vai periciar todos os produtos.